Figueira é valente. Ela correu com alguns vinhos. Uma imagem muito bacana. Os vinhos e uma figueira se alimentando ao mesmo tempo de uma mesma manga. A figueira é bem maior do que o vinho-vinho. Olha lá, a figueira. Ela tem uma coloração mais para parda, enquanto os vinhos são amarelos e pretos. Olha a figueira aí. Lá está a figueira. Os vinhos estão tentando se aproximar. Porém, a figueira não quer aceitar que os vinhos participem desse banquete. Uma manga madurinha, docinha. Chegou o vinho-vinho. Estou aqui ao meio-dia do dia 31 de julho de 2020, fazendo mais esse registro, dizer que os pássaros, eles vêm para os quintais da gente porque no habitat natural deles, que seriam na caatinga e nas roças, a alimentação está muito escassa. Aí eles vêm para os quintais das residências, nas cidades, onde, além de encontrarem alimentos, também estão livres de predadores, que são pessoas que capturam esses bichinhos para vendê-los, para prendê-los em gaiolas. Geralmente, os donos dos quintais são pessoas que colocam algumas frutas e água para atraírem esses animais. E aqui eles vivem livres de predadores, porque os donos dos quintais não admitem que pessoas venham para cá capturá-los. Figueira chegou. Veja que quando a figueira chega, os vinhos, eles se afugentam, porque a figueira corre com eles. A figueira é mais valente. Sou o professor Romilson Queiroz, em mais um registro, no dia 31 de julho de 2020. Figueiras e vinhos se alimentando
ao mesmo tempo de uma mesma manga.